Ser resoluto é ter uma determinação firme e inabalável em relação aos nossos objetivos e decisões. É um adjetivo que descreve a capacidade de agir com convicção, perseverança e coragem diante dos desafios que surgem em nossa jornada. A resolução é alimentada por uma clareza de propósito e uma compreensão profunda de nossos valores e princípios. Quando somos resolutos, não nos deixamos abalar por incertezas, dúvidas ou obstáculos que possam surgir no caminho. Mantemos nosso foco e persistimos até alcançar nossas metas. Ser resoluto implica em tomar decisões firmes e seguir adiante, mesmo quando nos deparamos com dificuldades ou contratempos. É uma qualidade que nos permite superar a procrastinação, enfrentar medos e resistir às influências negativas que possam nos desviar de nosso caminho. A resolução está presente tanto em aspectos pessoais quanto profissionais de nossas vidas. Ela nos impulsiona a assumir riscos calculados, a enfrentar desafios profissionais, a buscar oportunidades de crescimento e a perseverar em meio à adversidade. No entanto, é importante ressaltar que a resolução não significa ser inflexível ou teimoso. Ser resoluto também requer a capacidade de adaptar-se e ajustar o curso quando necessário, levando em consideração novas informações e circunstâncias. É um equilíbrio entre a firmeza de propósito e a flexibilidade para fazer os ajustes adequados ao longo do caminho. A presença de pessoas resolutas em nossa sociedade é fundamental para impulsionar o progresso, superar desafios coletivos e alcançar metas ambiciosas. São indivíduos que inspiram os outros, compartilham seu conhecimento e experiência, e mostram que é possível superar obstáculos e conquistar grandes realizações. Em suma, ser resoluto é ter uma determinação firme e inabalável em relação aos nossos objetivos e decisões. É a capacidade de agir com convicção, perseverança e coragem diante dos desafios. Ser resoluto implica em tomar decisões firmes, persistir mesmo diante de dificuldades e adaptar-se quando necessário. A presença de pessoas resolutas impulsiona o progresso e inspira os outros a superar desafios e alcançar metas ambiciosas.